África. Em meus lábios grossos fermenta a farinha do sarcasmo que coloniza minha mãe África. Em meus ouvidos não levo ao coração seco, misturada com o sol dos pensamentos, a sintaxe anglo-latina de novas palavras. Amo-me com a única verdade dos seus evangelhos, a mística das suas miçangas e da sua pólvora, a lógica das suas rajadas de metralhadora. E enchem-me de sons que não sinto, das canções das suas terras que não conheço. E dão-me a única permitida grandeza dos seus heróis, a glória dos seus monumentos de pedra, a sedução dos seus pornográficos Rolls-Royce e dádiva quotidiana das suas casas de passe. Ajoelho-me aos pés dos seus dedos de cabelos lisos e na minha boca diluo o abstrato sabor da carne de hóstias em milanesinhas, com circunferências, hipóteses católicas do pão. Em vez dos meus amuletos de garras de leopardo, vendem sua desinfectação, desinfectante bênção. A vergonha de uma certidão de filho de pai incógnito, uma educativa sessão de striptease e meio litro de vinho tinto com graduação de álcool branco, exata só para negro, um gramofone de magaíça, um filme de heróis de carabina a vencer traições selvagens armados de penas e flechas, e o ósculo das suas balas e de seus gases lacrimogéneos civiliza o meu casto pudor africano. Efígies de Cristo suspendem ao meu pescoço, em rodelas de latão, em vez dos meus autênticos mutovanas de chuva e da fecundidade das virgens, do ciúme e da colheita de amendoim novo. E aprendo que os homens inventaram a confortável cadeira elétrica, a técnica de Buchenwald e as bombas V2 acenderam fogos de artifício nas pupilas de ex-meninos de Varsóvia. Criaram Al Capone, Hollywood, Harlem, a seita do Ku Klux Klan, Cato Manor e Shelbyville, e emprenharam o pássaro que fez o choco sobre os ninhos mornos de Hiroshima e Nagasaki. Conheciam o segredo das palavras de Charlie Chaplin, leem Platão, Marx, Gandhi, Einstein e Jean-Paul Sartre, e sabem que García Lorca não morreu, mas foi assassinado. São filhos dos santos que descobriram a Inquisição, pervertendo labaredas a crucificada nudez da sua Joana d'Arc, e agora vêm arar os meus campos com charruas made in Germany. Mas não ouvem a sutil voz das árvores, nos ouvidos surdos dos espasmos das turbinas, não leem os meus livros de nuvens, o sinal das cheias e das secas, e nos seus olhos ofuscados pelos clarões metalúrgicos, extinguiu-se a eloquente epidérmica beleza de todas as flores, das flores do universo, e já não entendem o gorjeio romântico das aves de casta, instintos de asa em banda nas pistas do éter, infalíveis e em simultâneos bicos trespassando sôfregos a infinita cor impalpável de um céu que não existe. E no colo macio das ondas, não adivinham os vermelhos, sulcos das quilhas negreiras, e não sentem como eu sinto o pronúncio trágico sobre os transatlânticos da cólera das catanas de ossos nos batucos do mar. E no coração deles, a grandeza do sentimento é do tamanho cowboy do nimbo dos átomos desfolhados no duplo rodeio aéreo no Japão. Mas nos verdes caminhos oníricos do nosso desespero, perdoa-lhes a sua bela civilização à custa do sangue, ouro, marfim, amêndoas e bíceps do meu povo. E ao som másculo dos tantãs tribais, o eros do meu grito fecunda o húmus dos navios negreiros. E ergo no equinócio da minha terra o moçambicano rubi do nosso mais belo canto chironga, e na insólita bravura dos rins da plena madrugada, a necessária carícia dos meus dedos selvagens e a tácita harmonia das azagaias no cio das raças, belas como altivos folhos de ouro
eretos no ventre nervoso da noite africana. Poema de José Craveirinha, talvez o maior poeta moçambicano. Junto com Noemi de Souza. Ótimo. Foi. Malaya,
Isto é, aparece primeiro homem, que é Faustino Bonal. Em 1975, eu voltei a Moçambique depois de quase 25 anos de ausência. Voltei para a Independência. E logo em seguida, tive um convite da Frelimo para me ocupar numa política de produção para o cinema moçambicano, aceitei e fiquei uns 2 anos em Moçambique. Nos primeiros tempos eu me preocupei mais com a formação de quadros moçambicanos, técnicos, para isso levei vários técnicos brasileiros daqui, alguns ficaram lá, como o Licínio Azevedo, que hoje é o maior cineasta moçambicano, faz filmes maravilhosos, e continua ativo. Outros voltaram, porque Moçambique também tornou-se, a partir de um determinado momento, um ponto em que exilados políticos, depois de serem um périplo pela Europa, seja passando pelo Chile, muitos deles, e depois indo para a França, ou para a Itália, ou para a Suécia, depois acabavam indo para Moçambique e ficando lá, alguns por longos períodos, até mesmo aqui até aos anos 80, ficavam por lá. E outros casaram e constituíam uma vida própria em Moçambique. Mas quando eu comecei a formar os quadros moçambicanos, quadros técnicos, ao mesmo tempo havia um projeto extremamente interessante, que era das aldeias comunais, que eram aldeias, e como o próprio termo diz, aldeias comunais, aldeias de grupos de pessoas ao longo de todo Moçambique, que tinham uma identidade própria e estabeleciam uma rede entre elas. E eu pensei que essas aldeias comunais podiam ser um ponto de partida para uma rede de exibição de filmes. Para isso, estabeleci um projeto com a ajuda de vários companheiros lá, arquitetos, etc., para ter um ponto de exibição em cada uma dessas aldeias e uma rede de um cinema móvel que fosse passando por essas cidades e passando os filmes que interessava projetar. Esse projeto me custou 6, 8 meses, fiz um mapeamento total de tudo isso e estava tudo de pé, mas acontece que esse projeto acabou sendo, não digo vetado, porque não existiu isso, mas morrendo. E sem que saiba muito bem porquê. Eu, de resto, não me surpreendeu tanto, porque depois desse longo período que eu estive lá trabalhando pelo cinema moçambicano, havia em que se formaram muitos desses técnicos na área de fotografia, de laboratório, de som, e começou a se fundou um jornal nacional que era o Cuxacanema, começou a produzir sistematicamente atualidades todas as semanas e até pequenos filmes, etc., que houve uma grande efervescência. Tivemos a presença de duas figuras estelares, como o Jean Rouch, que interessava pelo cinema etnográfico dele, e pelo Godard, que queria fundar um nascimento da linguagem de uma nação, como uma alegoria ao Griffith, e que tentou fazer isso, mas acabou também não dando muito certo. De resto, quando logo na primeira vez que eu fui, que eu recebi o convite, o ministro da Informação, ao qual estava ligado o cinema, o ministro Jorge Rebelo, uma eminência parda da Frelimo, um dos grandes teóricos da Frelimo, e tinha feito convite,
Eu tinha dito o seguinte, que eu iria de boa vontade. E quando me convidaram para tomar conta do Godá, mas literalmente tomar conta, eu ficar responsável pelo Godá, eu disse, olha, acontece o seguinte, essa responsabilidade eu não vou tomar por dois motivos. O primeiro é porque tomar conta, eu não sei como é que se faz isso. E segundo, mesmo se soubesse, essa uma vaga ideia, eu não faria isso com um colega. E além do mais, eu acho que o Godard possa fazer aqui em Moçambique as possíveis gafes, digamos assim, políticas que eu possa cometer vão ser úteis, porque todas as frentes revolucionárias têm tendência a se dogmatizar de uma certa forma. E é a função das frentes artísticas, entre quais está o cinema, questionar isso. E ninguém melhor que o Godard para questionar isso, pela figura que ele é, pelo espaço político que ele tem, pela repercussão que ele tem, e pelo próprio, me permita dizer, camarada ministro, pela própria independência que tem em relação à própria Frelimo, que possivelmente não será aquela que eu tenho como moçambicano, embora também tenha um estatuto muito especial de liberdade total de ação. Portanto, estou lhe dizendo francamente isso, que a frente artística está aqui e tem o dever, a obrigação de questionar a frente revolucionária. Mal sabia eu dizendo isso que, de certa forma, não como causa e efeito, mas como se, de certa maneira, mais adiante, eu via que não havia mais espaço para mim, nas minhas convicções políticas, com a morte de Samora Machel, que era a grande figura da Revolução Moçambicana, um sujeito de uma inteligência rara, de um carisma total, fez até o Fidel cantar em praça pública. Era uma figura maravilhosa, humana e política. E quando ele morreu, eu vi que não tinha mais espaço para grande coisa, só quis fazer moeda, que me deram as condições de fazer moeda, e fiz moeda, mas já sabendo que era uma carta de despedida à minha estadia moçambicana naquela época. É um filme pelo qual eu tenho um imenso carinho, porque permitiu experimentar uma linha de criação que eu tinha simplesmente aflorado nos meus filmes aqui no Brasil, que é aquilo que chamam de documentário, não é? E que é documentário, mas que precisa ser revisitado esse conceito de documentário, porque está anquilosado e está interpretado de uma forma que eu pessoalmente, eu e muitos, não concordamos. Que é o documentário é mais do que é o documentário como ele é visto. O documentário, para mim e para muitos outros, é uma forma de ficção, um gênero da ficção. É o simples fato de enquadrar já é intervir. E a isenção que se atribui que o documentário tem que ter, desde as fundações da época do Flaherty no Nanuk do Norte e outros grandes filmes, de Murnau e outros, não é verdadeiro. O documentário é uma ficção, sim. O cinema todo ele é ficção. Não há uma parte de verdade. O cinema de verdade, o cinema de verdade é um cinema que é contraditório, porque é um cinema mentiroso nesse sentido. Embora reformule conceitos que são interessantes, que sejam uma estética interessante, é um debate profundo, completo e mais aprofundado que a gente precisa ter sobre o que é o documentário. E eu já tinha esse conceito de documentário, então eu, quando eu fui fazer Moeda, eu estava, para mim, fazendo um filme de ficção, a partir de uma peça ficcional e com um olhar de ficcionista. E foi assim que Moeda foi feito, como um filme de ficção. E para marcar bem isso, sabendo de que esse mal-entendido poderia ficar, existir e ainda ia perdurar, eu fiz questão de chamar o primeiro filme de ficção moçambicano. E continua assinando embaixo. É o primeiro filme de ficção moçambicano. Eu poderia falar sobre
Moçambique, evidentemente, nasci lá, vivi lá até aos 20 anos de idade, 20, 21 de idade, sem nunca ter saído lá. Quer dizer, sou um autêntico produto moçambicano, eu me considero africano, e orgulhosamente africano, como se deve ser orgulhosamente brasileiro ou orgulhosamente árabe. Quer dizer, estar ancorado nas suas raízes, nas suas culturas. Eu tenho da África, embora filho de dois colonos, que é um estatuto especial, não deixo considerar um moçambicano total e completo. E tenho muito orgulho cada vez que vou a Moçambique assim ser recebido por todos que eu encontro como um verdadeiro moçambicano que eu sou. Mas mais que moçambicano por nascimento, eu sou culturalmente africano. Eu tenho muito da cultura africana pela minha infância, pelas marcas muito fortes culturais da África, que estão presentes, evidentemente, com a sua própria personalidade na terra moçambicana. E eu sou um produto muito claro dessas influências que eu trago desde o berço. Tive uma mãe preta que me acompanhou quase a vida inteira, até hoje, e de quem eu tenho um carinho, uma saudade imensa, e é das figuras mais fortes da minha vida, e sempre será. A Rosa será sempre uma das minhas grandes paixões. E quem se apaixonou por uma mãe, quem teve uma mãe como a Rosa, e aprendi tanta coisa dela, da África, dela, dos outros, e do amor e do carinho. Não sei como se pode ser outro a não ser aquilo que eu sou em relação a Moçambique. Tenho uma nostalgia imensa, vou morrer com essa nostalgia, sabendo que o meu desenvolvimento pessoal, a minha vida pessoal, foi me afastando sempre das minhas origens, mas elas estão sempre presentes e marcadas. E em meus filmes, eu acho e fico feliz quando alguns críticos mais atentos ou mais argutos têm observado em filmes, assim como, por exemplo, Sweet Hunters, filmes que não têm nada a ver, filmados na Europa, com personagens que descobrem marcas muito africanas, em última análise moçambicanas, marcas dessa minha formação moçambicana de berço. Não gosto de falar muito sobre Moçambique, eu fico um pouco comovido, começa a gaguejar muito e não é o momento de gaguejar. Então. O Rui, a Inês Cordeiro da Silva Dias pergunta como foi a relação INC com o Brasil, qual foi a contribuição dos brasileiros ao INC e como o INC contribuiu para esses brasileiros. Como foi essa troca de mão dupla? Essa troca de mão dupla não houve muito. Não houve muito. Nós estamos num período em que a África e Moçambique não era muito bem vista pelo governo brasileiro, não é? nas décadas da ditadura, não é? Quer dizer, então não havia grandes apoios. E, na realidade, era uma coisa que eu fazia eu em nome do Instituto Nacional de INC de Moçambique, eu fazia convites, eu mandava umas passagens, se acertava uma cooperação, e eles iam para lá. Era uma coisa que tinha pouco respaldo oficial, porque não foi procurado esse respaldo, porque não havia espaço político nesse momento para isso. De maneira que não se desenvolveu nada nesse sentido muito forte. Você, no começo da tua fala, falou em um circuito cinematográfico que você montou nas aldeias. Quais filmes eram exibidos? Era para ser montado, mas esse projeto das aldeias comunais
foi cortado pela Frelim. Não sei porquê, nunca cheguei a saber, porque isso chegou nas altas esferas ministeriais, não passou para um nível, para um escalão onde eu pudesse ter acesso, de maneira que eu não sou, mas o facto é que eu já tinha esse projeto, já tinha os desenhos das casas, já tinha tudo, já tinha feito umas comissões para os filmes, etc. E estava tudo montado para ser feito, quando o projeto subitamente foi cortado da pauta. Foi aí que eu vi que eu não tinha mais espaço político e decidi voltar para o Brasil. Além de mais, tinha uma possibilidade de fazer um filme aqui no Brasil pelo Jarbas, e que diz, vem aqui, vamos fazer filmar, claro que é um filme que não se fez, mas eu voltei e de qualquer maneira teria voltado. Certo. Uma coisa que salta aos olhos vendo um filme como Moeda é a diversidade de registros, né? Tem documentário, tem filme etnográfico, tem registros de um ritual comunal. Foi proposital essa ideia de fazer o primeiro filme com uma diversidade de gêneros, quase como a questionar todos os gêneros da história do cinema? Sempre que me perguntam do passado sobre um filme, se foi intencional, eu raramente sei responder. Raramente sei responder com convicção ou com... porque se passa na tua cabeça mil coisas nesse momento, né? O que é que foi intencional? Claro que há intenção, e as coisas não surgem, mas há coisas que são vêm de um campo de subjetividade que você pode dizer que não foi intencional. Não sei. Está lá, é porque houve intenção. É assim que eu considero. Eu confesso que não tenho uma vocação para tentar deslindar esses processos criativos. Eu acho que os processos criativos é bom não mexer demais com eles. Há um plano do racional que é muito importante trabalhar, mas há um plano da intuição, que é essa forma de raciocínio, que é uma forma de raciocínio, que é um cartesianismo próprio, a meu ver, a intuição, que eu gosto de deixar para mim na sombra, porque tentar explicá-lo, tentar manipulá-lo, ou tentar conhecer, eu acho que é uma forma de o perder. Então, eu prefiro não fazer esse tipo de análise, deixar isso para os críticos, para os estudiosos que estão mais preparados e têm os instrumentos melhores para esse tipo de compreensão. Entendo, mas ao mesmo tempo é um filme declaradamente anticolonialista, né? Não, claro, evidentemente. Isso, ideologicamente, os meus filmes são muito claros, né? Eles são até, às vezes, demasiado claros, correndo o risco de se esquematizar alguma coisa. Porque, às vezes, as contradições internas que têm que ser apresentadas para dar a dimensão da realidade, às vezes elas podem ser atenuadas em favor de um vetor ideológico, fazer com que o filme passe a ser uma peça propagandista de uma determinada opção pessoal. E os meus filmes são muito claros sobre as questões do poder, da repressão, do fascismo. É um filme ali sempre de uma forma muito clara, numa fronteira adversa. É que os seus filmes anteriores e posteriores, eles sempre se inserem dentro de uma tradição, né? A tradição do cinema realista, anti-ilusionista, mas esse filme, Moeda, ele parece querer fundar uma tradição. Isso que eu acho que é um elemento importante. É um filme que se busca ancorar numa outra cultura, né? Uma cultura que eu vivi de criança, que eu estive próximo, que me formou, mas que eu fui perdendo essas ligações. E quando eu voltei tantos anos depois com esse tema, com um veio político muito marcado, eu tentei trabalhar de uma forma muito, muito aberta, muito deixando aflorar os meus pensamentos e sentimentos e indo buscar as contradições sem medo, né? sem medo de modelos. É um filme que não tem nenhum paradigma estético a priori.
De maneira que é um filme que flutua, flutua entre os gêneros, flutua entre. E é um filme também que é um voo cego, porque eu não sabia o que eu estava filmando. Eu conhecia a história, mas eu não conhecia o idioma, não sabia o que os personagens estavam dizendo. Então, era muito curioso, porque eu filmei uma coisa que eu sabia o significado, mas não sabia como é que ele se processava diante de mim. Então, eu filmava e fui montando o filme numa nuvem de ignorância muito grande sobre a matéria que eu estava tratando no momento. Isso foi para mim muito interessante, trabalhar sobre um filme, passando um tempo completo de mim, das ideias, das palavras, dos fatos, para enquadrar de certa maneira por causa daquilo. Não foi assim uma coisa toda muito, um pouco intuitiva, foi seguindo e filmando, né? Entendi. O Paulo Paulinho, ele pergunta a você, Rui, qual é a relação atualmente, a sua relação com os jovens cineastas moçambicanos? Com o cinema de Moçambique e o cinema africano? É pouca, menor do que eu gostaria. Evidentemente que tem fortes laços afetivos e quando a gente se encontra é sempre um grande prazer, uma grande alegria. E ainda há questão de pouco tempo encontrei com um deles. Foi o Camilo de Souza quem me disse que havia essa festa da que ao mesmo tempo que é uma festa de moeda, porque ele era do norte, estava lá no norte e me contou isso, e eu fui filmar isso lá, porque me interessava, um massacre que vira uma festa, me interessava essa virada cultural, e evidentemente que é um grande prazer, mas é distante, e a vida separa. Eu tenho dificuldade em encontrar amigos aqui no Rio de Janeiro, imagina em Moçambique. A gente sempre, quando se vê... E quando se reencontra, me reencontro com alguns deles, é com uma alegria e um prazer imenso, mas infelizmente cada vez a gente se vê menos. Ok. A mim surpreende muito como o filme, apesar de ser uma composição com diversos materiais e diferentes registros, a mim salta aos olhos um tipo de composição do plano, mise-en-scène, que faz evocar filmes anteriores teus. Claro, isso é óbvio que a tua obra está em todos os teus filmes, né? Mas a mim me parece que a referência maior, a sombra maior desse filme parece ser os fuzis que mescla depoimentos frontais para a câmera, com momentos de drama. Como você vê isso? É possível. Eu não sei. Há várias coisas que aproximam dos fuzis, de certa forma. Uma certa forma, a temática aproxima um pouco. O fato de ser também em preto e branco dá também um pouco essa... Essa faz aproximar ainda mais. Eu te digo, eu não gosto muito de falar sobre os meus filmes. Não gosto de falar por quê? Porque eu não me acho um bom crítico de mim mesmo. Eu gosto de falar sobre as teses que os filmes propõem, mas sobre os filmes propriamente dito, ou porque são alguns aspectos particulares, mas uma análise profunda do filme. Eu acho que eu me aproximo com muito cuidado desse tipo de análise, porque fico num aspecto mais sensorial. Gosto, não gosto. Acho que aqui foi bom ali, podia ser melhor. Eu sou um pouco primário nessa minha colocação de análise dos meus filmes, porque tenho muito pudor em tocar neles. Eu falei desses dos fuzis e também no Moeda, para também te estimular a falar sobre esses contextos. O Elton Teles aqui, ele te pergunta, acha que é possível identificar reflexos da repressão da ditadura militar brasileira no que é reencenado em Moeda, Memória e Massacre? É sempre possível de reencontrar as repressões em todas as formas
que ela se apresenta nos continentes e nas culturas. Elas todas têm uma marca, que é a marca da crueldade, a marca da violência, a marca de tudo que é negativo no nível humano e que deborda sobre particularidades A, B ou C, mas são sempre particularidades que são negativas. De maneira que eu acho que Moeda e essa representação, que é uma representação de Moeda, que é uma representação de uma festa que celebra um massacre, que é um crime de guerra, essa manifestação, essas contradições todas, ainda assim se pode aproximar de qualquer outra repressão, qualquer outro massacre ou qualquer outro crime de guerra. Você mencionou dois cineastas franceses, o Jean-Luc Godard e o Jean Rouch. Como você consegue descrever para a gente como foi essa experiência, qual foi a proposta do Godard de participar desse momento revolucionário do cinema moçambicano? O Godard estava muito interessado em fazer o nascimento de uma nação do Griffith, mas como sendo o nascimento da linguagem de uma nação, o nascimento do cinema de uma nação. Esse parênteses em fazer The Birth of a Nation, Nascimento da Nação do Griffith, que é um filme racista, mas cinematograficamente, sobre a linguística, é extremamente importante. Ele queria fazer isso. E encontrou o apoio de Moçambique para fazer, mas o que ele pedia de contribuição econômica estava fora do âmbito moçambicano. E esse projeto não foi para a frente. Eu acompanhei durante um largo período, porque fui uma espécie de, nomeado pela Frelimo como uma espécie de tutor. E acompanhei isso, defendi o projeto para ele, mas as condições econômicas não permitiam. Moçambique é um país muito pobre e, naquela época, atravessava dificuldades particularmente muito difíceis. E não tinha como investir esse dinheiro para um projeto como o Godard queria fazer. Ótimo. Eu proponho agora, Rui, que a gente explore um pouco mais o estilo do Moeda e vejamos um trecho do filme agora e depois a gente volta a comentar e se tiver mais alguma questão a gente responde. Pode ser? Ok. Então peço ao Diego que projete o trecho 2 do filme Moeda. Percebido isso, o povo moçambicano
começou a unir-se em torno de uma única organização, decidiu formar uma frente. A Frente da Libertação de Moçambique. E então, não houve mais problemas, porque toda a população estava consciente de que só sacrificando a vida dos nossos melhores filhos, seríamos capazes de libertar Moçambique. Era necessário haver pessoas que desprezasse a sua própria vida quando pensasse no futuro da nação. Este foi o resultado dos massacres feitos pelos colonialistas. Eles pensavam que, massacrando a população, a manteriam muito mais humilhada e que ainda viveríamos em escravatura durante séculos e séculos. Mas enganaram-se.
homem nunca chora. Acreditava naquela história do homem que nunca chora. Eu julgava-me um homem. Na adolescência, meus filmes de aventuras punham muito longe de ser cobarde na arrogante criancice do herói de ferro. Agora tremo e agora choro. Como um homem treme, como chora um homem. Zé Caraveirinha. Oi. Uma questão para ti, da Carolina Serra Azul. É, a Carolina fez questões em todas as aulas, certamente é uma das alunas mais aplicadas. Ela pergunta o seguinte: Rui, o fato de você classificar Moeda como ficção passa pelo reconhecimento da peça teatral da população do local como ficção e não como documento, afastando-se de um olhar exótico sobre o outro? Responder do bate-pronto assim não é fácil essa pergunta. Carolina é? Carolina Serra Azul. Serra Azul? É uma jovem pesquisadora que tem feito ótimos textos relacionando o teu trabalho com a literatura, com Jorge Amado, enfim. Tem um bonito nome. Carolina, é complicado. É complicado, porque a minha relação com o documentário é uma relação um pouco. Ela é mais simples do que aquilo que você coloca. A minha relação com o documentário é que na Sorbonne, na Sorbonne dos anos 50, quando inauguraram os estudos da filmologia do Coen-Seah e outros, e eles abordaram essas questões. Uma das razões que eles inventaram uma terminologia determinada, que foi a do fílmico, a pró-fílmico e a fílmico, foi em função um pouco dessa questão já da ficção e do documentário. Quer dizer, eles chamavam que toda a matéria filmada e que é para a tela era fílmica, denominada matéria fílmica. Portanto, tudo que se filma e bate numa tela é fílmico. Depois tem dentro disso outras leituras, a diegese como a compreensão daquilo que está filmado, etc. Mas a matéria é fílmica, daí muitos tratarem e exigir da linguagem fílmica e não a linguagem cinematográfica, que tem um sentido muito mais amplo. Outra terminologia que tem é o pró-fílmico. O pró-fílmico que eles criaram com a segunda categoria era uma categoria que significava que havia uma intervenção no filme. Quer dizer, quando um cineasta se aproximava da realidade, entre parênteses, que é toda sempre fílmica, e filmava sem intervir em nada, essa matéria era uma matéria fílmica. Mas se ele chegava e dizia para um personagem assim, olha um pouquinho mais para a direita, pronto, ele tinha intervido, essa matéria virava pró-fílmica. E isso diz respeito a qualquer intervenção que fosse feita na matéria a ser filmada. E tinha a matéria, a fílmica, a pró-fílmica e o afílmico, que era aquilo que ainda não tinha sido filmado. Na realidade, o afílmico é matéria. É a realidade. Essa distinção do pró-fílmico, para dizer que qualquer intervenção significaria sair da pureza, entre aspas, basiniana, do Bazin, da realidade que é sempre, tem um coeficiente religioso muito profundo e místico no Bazin, como católico que ele era, mas que marcou toda uma geração e todo um pensamento crítico e estético. Essa é que determina que o documentário tem uma pureza que não pode ser tocada. É o que ele chama da ambiguidade do real. O real é ambíguo, não é que
Então, essa ambiguidade na ontologia da imagem, há uma ambiguidade, o Bazin achava que, no fundo, se você puxa tudo isso, se chega a Deus, a presença de Deus. Essa é uma versão extremamente idealista, que vai se opor historicamente ao Eisenstein, com a montagem, porque a montagem é mais comunista, partidária da Revolução Soviética, e outra linha estética, é o materialismo total e campos opostos, não é? Entre o Bazin. Mas a questão do documentário, quando uma vez o Flaherty fez o Nanook do Norte, um filme que era todo filmado como um documentário, sem nenhuma intervenção, mas ele simplesmente, como não havia a possibilidade de caçar uma foca naquela época, ele arrumou uma foca para o Nanook caçar, mas depois deixou eu caçar como eu caçava sempre. Mas só o facto de ele ter arrumado uma foca para o Nanook caçar, já acharam que aquele documentário era um documentário falso, porque não tinha havido uma intervenção grande na ação do personagem. Eu acho que o simples fato de enquadrar é intervir. Quer dizer, quando você enquadra, você escolhe, mas quando você escolhe, você também está julgando para fora muita coisa que você deixou de escolher. Portanto, a recusa do quadro, de um quadro, recusar a imagem, significa uma intervenção. Então é impossível, como o cinema passa por um quadro, é impossível não ver a intervenção em toda essa pureza basiniana do indefinível e do ambíguo que leva à pureza de Deus, é absolutamente inexistente e ilógica dentro dos meus conceitos e da minha perspectiva. Dito isto, eu acho que a tua questão, eu acho que fugi um pouco à tua questão, mas talvez seja uma chega para você compreender um pouco a minha linha de pensamento e você mesmo desdobrar essa coisa e depois me comunicar, porque estou interessado em saber a conclusão você chega. Com certeza. Rui, a gente se encaminha agora para o final dessa aula, que foi sobre a África, né? Se a primeira aula foi sobre a questão do fascismo, como está presente já no curta, quando o sol dorme, mas também nos fuzis com muita força. Na segunda aula a gente tematizou a questão do feminino, e nessa terceira aula, inteiramente dedicada à experiência africana do teu trabalho. Você quer concluir alguma coisa, falar para a gente fechar, ou podemos já anunciar o que virá na próxima aula? Essas matérias não fecham nunca, né? Então é difícil fechar. Então, eu vou pedir que você anuncie a última etapa da nossa gincana. Exatamente. Então, só enquanto voz e não enquanto imagem, eu anuncio que na próxima aula teremos a obra do Rui Guerra e a sua relação complexa com a literatura. Muito obrigado a todos, boa noite e até a próxima aula. Obrigado.